misterioso. Quem será? Quem será? Um jogador misterioso. Quem será? Quem será? Um jogador misterioso. Quem será? Quem será? Um jogador misterioso. Será o Diavolino? Não! Será a Diavoleta? Não! Será o Octobit? Não! Será o Uff? Não! Quem será? Quem será? Um jogador misterioso. Quem será? Quem será? Um jogador misterioso. Quem será? Será um jogador misterioso? Quem será? Quem será um jogador misterioso? Será a voz Shinnok? Não! Será o marsupiano? Não! Será o Guru Rock? Não! Então, quem será? Quem será? Um jogador misterioso. Quem será? Quem será? Um jogador misterioso. Quem será? Quem será? Um jogador misterioso. Quem será? Quem será? Um jogador misterioso.